massa. Sair disso aí, tem que ser assim. Mas o irmão vai na comum mesmo? Vou rachar, você vai lá? Bom, eu vou rachar, cara. Eu vou rachar. Aí o cara vai rachar, você vai rachar de propósito. Vai lá, pode. Cadê? Arruma a turma aí. Vou rachar pra ele lá, moço. É assim, tá lindo. Não pode ser mais forte que isso. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Tá bom. Ela vem, meu amigo, eu vou ver que é um hino lá. Vai lá. Se dá o lugar. Mas não pode sair disso. Passar aqui? Tá bebendo água. É, mas o que é isso? Cadê a garrafa de água? Segura a tampa disso.